Just a minute, been looking for some help, just to find myself. Yeah, been losing my focus like a thousand times before. Can't take this anymore. 'Cause I've been looking for something to change thoughts into motion. Been waiting way too long. Yeah, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I've been fading out, holding out, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile. Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. E no vídeo de hoje, gente, quero contar pra vocês, né, várias novidades, gente, que vai acontecer aqui na sala. Como eu falei no último vídeo pra vocês, vai ter muitas mudanças aqui na sala, gente. Compramos umas poltronas novas aqui pra nossa sala. Então tá pra chegar. É, eles iam trazer, só que eu falei pra eles trazer só no dia que eles trazerem a mesa aqui da sala, que tá quase chegando, gente. Tá quase chegando o dia de entregar a nossa mesa aqui da sala de jantar, né? Eu tô muito ansiosa pra isso acontecer. E então eu falei pra eles, não, espera, traz as poltronas junto com as mesas. Eu comprei umas mesinhas laterais também pra sala, né? Então assim, daí a gente já faz uma decoração tudo bonitinha aqui na sala, né? E também, gente, a gente vai também ali fora, gente, vamos fazer o jardim da nossa casa, que a gente não fez ainda. Então vai ter o jardim ali fora da nossa casa também. Vai ter jardim também lá no fundo, gente, que eu tô mega ansiosa pro jardim lá do fundo de casa também. Tem novidades no quartinho da Manuela. Aqui também vai ter uma novidadezinha que eu vou contar tudo pra vocês agora, tá bom? Então vai deixando o like de vocês, se inscreva no canal, ativa o sininho pra não perder nenhuma notificação e fique ligado que sai vídeo toda semana aqui no canal. Vou mostrar pra vocês agora uma decoração que eu comprei numa lojinha aqui perto de casa, que eu fiquei de mostrar pra vocês no último vídeo e eu não consegui mostrar como que ficou a nossa sala, tá? Então para de falação e bora lá ver tudo isso! Tava gravando pra vocês aqui e a Manuzita acordou, gente. Mas deixa eu mostrar bem rapidinho pra vocês aqui, gente. Ela tá olhando. É, como que ficou a nossa sala aqui por enquanto, tá? Porque vai ter mudanças ali, não vai ter mais aquelas poltronas. Vai ser outras poltronas, mesinha. Te amo. Ó, gente, então aqui foi esse tapetinho que eu comprei pra Manuzinha, né, engatinhar, tá? Eu vou deixar a Manuzinha aqui no chão pra eu poder gravar com vocês, tá bom? Porque senão eu fico besando ela. Tô deixando toda aula. Eu beso toda aula. Eu beso toda aula. Toda aula eu beso ela. Coloquei a Manuzinha ali. Ó, gente, esse foi o tapetinho que eu comprei. Ele é bem grossinho, tá? É, ele é muito bom pra Manuzinha. Ela ama esse tapetinho aqui. Não tem perigo dela bater a cabeça nem nada, tá? Ó, dei uma organizada aqui na sala, né? Coloquei algumas plantinhas aqui, mas vai ter várias mudancinhas aqui na sala. Nós vamos pintar também a sala, né? A gente vai tampar aquele negócio ali do ar, porque o ar não vai ser ali mais. Aqui, gente, eu comprei uns vasos pra colocar essas plantinhas. Então, assim, a gente vai buscar hoje os vasos pra gente poder plantar. Essa plantinha aqui é nova, tá? Eu comprei agora ela. Então, ela é nova. Aqui vai ter uma nova carinha nesse canto aqui. Vai ficar lindo, gente, o que eu tô querendo fazer aqui.
Vai ter muitas coisas legais. Uma poltrona dessa eu coloquei no quarto do Pedro. Vou colocar no quarto do Pedro, porque eu comprei uma cama pro Pedro de solteiro, gente. Porque aquela outra cama tava muito grande lá no quarto dele. Então, eu comprei uma cama de solteiro pra ele. Vou arrumar bem bonitinho o quartinho dele. Aqui eu coloquei essa planta. Já comprei um vaso também pra essa planta, que a gente vai replantar ela. E aqui ficou essa outra plantinha aqui que eu comprei nova, né? E as decoraçõezinhas que eu comprei, que eu falei pra vocês, lá naquela lojinha, foi essa daqui, gente. Pensa num trio de gatinhos que eu achei que, olha, é lindo demais. E o mais incrível, gente, quando eu olhei esses gatinhos, eu falei, meu Deus, vai ser uma fortuna, né? Vai ser em torno de uns R$700. Gente, paguei R$140 esses três gatinhos de porcelana. Foi um verdadeiro achadinho, achadinho, sério mesmo, gente. Eu amei, ficou super lindo aqui nesse meu cantinho, ó, do meu home. Eu gostei demais, né? E é isso, gente. Por enquanto, é essa decoraçãozinha, né, que eu comprei nova aqui pra sala. Mas aquele canto ali, gente, vai dar um outro ar, vai ter uma mudança muito legal aqui nessa sala. Vocês não estão preparados pra isso, vai ficar perfeito. Aí, gente, pra cá eu não limpei ainda, tá? Porque mãe, dona de casa, a gente vai limpando por etapa, né? Gente, resolvi que eu vou colocar uma cortina aqui nesse jardim de inverno. Por quê? Porque, gente, eu vou colocar um ar-condicionado aqui na sala. O nosso ar-condicionado vai ficar aqui, ó. Nosso ar-condicionado vai ficar aqui. E a nossa casa é muito clara, né? Como vocês podem ver. A nossa casa, ela é bem clara, né? Então, gente, eu colocando uma cortina aqui com blackout, vai ser daquela corzinha lá, ó, meio creme, né, meio off. E aí, eu colocando uma cortina aqui, gente, eu consigo fechar pra gente poder ter aquele ambiente mais escurinho, quando a gente quiser assistir um filme, né, ligar o ar, ficar mais aconchegante aqui. Porque aqui já não tem porta na cozinha. Então, eu quis colocar uma cortina aqui, então vai ficar muito legal. E ela vai abrir pra cá. Quando eu quiser deixar aberto o jardim de inverno, é só eu recolher a cortina pra cá. E quando eu quiser deixar, né, não quiser ver nada ali fora, deixar mais escurinho, é só eu fechar, gente, normal. E ela vai vir de cima até embaixo, tá? O Juscelino fez pra mim, vai fazer essa cortina pra mim semana que vem. E o quarto da Manuela, gente, vocês pediram pra mostrar, mas não tá pronto, tá? Só chegou os móveis e eu não arrumei nada ainda. Então, por isso que eu não mostrei pra vocês. Por quê? Porque eu mandei fazer uma cortina aqui também pro quartinho dela. Do mesmo tom da sala. Então, vai ser igual aquela cortina ali, né? Porque ela é um off que combina com os móveis dela. Falta colocar as prateleirinhas, a poltrona também não é aqui, a gente vai arrumar. Comprei um tapete redondo, rosa, aqui pro quartinho dela. Comprei um dossel também, coisa mais perfeita. Vocês não têm noção do dossel que eu comprei pra Manuela, gente. Não tá aqui, mas eu vou mostrar pra vocês depois, tá? Então, assim, eu quero arrumar tudo isso pra vocês aqui. Tudo, tudo, tudo. Só chegar a cortina e a gente já começa a finalizar esse quarto da Manuzita, tá bom? Lá no meu quarto também, gente, vou fazer uma cabeceira ali, ó, estofada. Mas depois eu conto mais detalhes pra vocês, tá? Vamos focar aqui. E, gente, a nossa mesa também já tá chegando, né? E eu não vejo a hora da minha mesa chegar. E aqui, gente, resolvemos fazer um espelho. Eu fui na B1 comprar uns calçadinhos pra mim e eu vi uma inspiração muito bacana. Eu vi um espelho bem alto, assim, lá, quadrado, sabe? Meio quadriculado, com, assim, tipo, quadrado. E eu gostei na cor... na cor bronze. Gente, eu me apaixonei naquele espelho. Aí eu tô fazendo orçamento e tudo mais e nós vamos fazer o espelho aqui. Então vai ser um espelho de 5 metros de altura. Ele vai ser até lá em cima por 2,80. Ele vai morrer aqui nesse beiral aqui, ó, do painel. Então vai dar um up aqui pra essa sala de jantar. Porque daí vai ter a mesa quadradona aqui nova, de 8 lugares. E aí vai refletir aqui. Gente, vai ficar incrível. Incrível mesmo. Então, é isso, a novidade aqui na sala também. Vai ter poltronas novas, vai ter cortina, vai ter espelho. E também, gente, virando pra cá, vai ter mudança nessa parede aqui. O que, que vocês acham que eu vou fazer? Comenta aqui que eu falo no próximo vídeo, tá bom? Então, é isso, gente. Vou agora limpar a mesa, limpar pra cá, né? Dar uma organizada aqui no balcão, tem loucinha pra lavar. Tô cozinhando feijão pra fazer papazinho pra Manuzita. Né? E aqui, gente, o quarto do Pedro, ó, tá sem a cama, porque a cama vai chegar na quarta-feira também. E
E aí eu gravo tudinho pra vocês. Bom, gente, mas então foi isso o vídeo de hoje. Foi um vídeo bem curtinho, tá? Agora eu vou fazer um almocinho pra Manuela, porque eu tenho várias coisas pra fazer hoje. Quero gravar um vlog pra vocês também no período da tarde, de a gente ir lá comprar algumas coisinhas de plantas. A gente vai replantar alguns vasos também aqui. Então eu quero gravar tudo isso pra vocês ainda hoje, tá, gente? E eu quero soltar amanhã, porque eu tô tentando gravar vídeo todos os dias pra vocês, tá bom? Então é isso, gente. Deixa o likezão aí, se inscreva no canal, ativa o sininho pra não perder nenhuma notificação. E fiquem ligados que tem vídeo toda semana aqui no canal, tá bom? Um grande beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!